Você já planejou o seu futuro? No SESUC você tem 6 cursos para mudar sua vida. Vestibular Unificado SESUC 2013. Administração, Ciências Contábeis, Direito, Engenharia de Produção, Fisioterapia e Sistemas de Informação. Não fique aí parado. Planeje já o seu futuro profissional. Vestibular Unificado SESUC 2013. Inscrições até 4 de dezembro pelo site sesuc.br. SESUC, planejando o futuro com você.